Tudo certo, Levi? Como é que tá o som aí?
Thank you.
Boa noite, pessoal. Tudo bom? Estão me ouvindo bem aí? Quem está me ouvindo aí, dá um alô. Boa noite, boa noite. Ok. E agora? Tá de bom tamanho? Gente, eu estou testando essa interface de áudio e vamos ver o que vai dar. Mais cedo ficou perfeito. Tá achando muito aí, Levi? Vê se melhorou o chiado aí. E aí, Iago, tudo bom, meu amigo? Em breve vamos começar, tô só fazendo os últimos ajustes aqui. Qualquer coisa vocês me falem aí, viu? Se tiver chiando muito, tá? Um caderninho de cifras. Quase pronto aqui. Num jeito, botando aqui uma ordem aqui pra não dar capim na palheta. Repertório de hoje temos Kikilik, Mipri. Minha filha está online, Kiara. Beijo, filha. Vamos entrando, gente. 19:10. Acho que já está na hora de começar. Tudo certo com o som, sem chiado, estão me ouvindo legal. Vou pegar aqui o violão e vocês me dizem se tá soando legal também. Falem aí que eu tô vendo aqui os comentários de vocês.
E vou ajustando aqui o som conforme o comentário de vocês aí. Boa noite, professor Fabiano Cardoso. Já está online. Eric Salazar, meu amigo Eric. Vamos lá. Boa noite, pessoal. Cumprimentando aí quem já entrou agora. Dá uma ouvida aí. Som do violão, ok? Os que estão agora, os que vão entrar, sejam bem-vindos a essa live, viu? Para quem não me conhece, me chamo Israel Nunes, eu sou aluno do curso de música da UEA, né? Eu estou cursando licenciatura em violão, né? Especificamente para violão. Agradeço imensamente o convite do professor Fabiano, da OEA, esse trabalho maravilhoso que são essas lives que estão ajudando as pessoas, né, que estão em casa, né? Tá todo mundo na ociosidade, todo mundo nessa situação complicada, né, de quarentena. Sei que é difícil para todo mundo ficar em casa, gente. Vamos ficar em casa porque é muito sério essa situação que a gente está vivendo, né? Eu sei que todo mundo tem suas dificuldades, outras pessoas precisam trabalhar. Quem pode ficar em casa, gente, fica em casa, por favor. Né? Vamos fazer esse esforço aí com todo mundo aí. Não deixar disseminar esse vírus, né? Que tem matado tanta gente. É complicado. E eu trouxe para vocês aqui um repertório muito legal, gente. Um repertório de música popular. Né? O que eu tenho o mais hábito de tocar é a música popular brasileira, né, no violão. Gosto muito de baião, de choro, de frevo, né? Eu vou tentar aqui fazer meu melhor aqui para vocês aqui para agradar vocês nessa noite. Alô, Valquilme. Salve. Boa noite, Kleber. Quanto tempo, cara? Daniel Santos. Então vamos lá, meu amigo Márcio Ângelo. Eu vou começar com um estilo, né? Um estilo nordestino, é o baião, né? Eu vou tocar o prelúdio número 5 do Guerra Peixe. Irei tocar também Baião de Lacan, do Ginga. E também na sequência irei tocar uma música que eu não consigo. Ele, na realidade, não é um baião de verdade, assim, de fato. Ela não foi feita no original um baião, mas o arranjo do violonista Ulisses Rocha fez ela ser um baião, né? Que é o Ponteio, do Edu Lobo e Capinã. Vamos lá. Thank you.
Esse ponteado nordestino. Uma homenagem aí a todos os colegas aí nordestinos aí. Essa música aí, o ponteio. Esse baião de Lacan. Vamos ver quem é que tá online aí já. Larissa, minha aluna Larissa, gente. Minha aluna de violão. Um beijo pra Larissa. Meu amigo Guilherme Munhoz. Abraço pro meu amigo Guilherme Munhoz. Ele disse que é frevo de Lacan, né? Tá igual um frevo mesmo, que eu toquei com tanta velocidade. Não toquei tão rápido quanto Marcos Tardelli, né? Esses outros caras, mas consegui tocar em uma velocidade legal. Fábio Amaral, cara. Saudade de você, Fábio. Você é uma gente fina, cara. Obrigado, Suelen. Tem muita gente online, gente. 24 pessoas. Tenho 24 espectadores. Nunca pensei que ia fazer isso. Vamos lá, gente. Vamos mais. Mais música. Thank you.
Ufa, essa foi Ponteio, gente. Que é do Lobo e Capinã. Gente, quanta gente online. Iago, mano. Tá bom o som aí, gente? Tô conseguindo ouvir legal o violão, o timbre tá legal, a afinação legal. Tô indo aqui no cego. Gente, queria ressaltar mais uma vez a imensa gratidão que eu tenho de participar desse projeto maravilhoso da OEA. Agradeço ao reitor Clinaldo, né, ao coordenador do curso de música, que é o professor Fabiano, que me fez o convite. Agradeço também o diretor, né, da unidade que eu estudo, né, o professor Fábio. Agradeço vocês por estarem participando, né, desse projeto que é o EA em Casa Live Music 2020. E querendo ressaltar também, gente, uma gratidão também imensa aos profissionais da área de saúde, que eu sei quanto é difícil combater, né, esse vírus, que está nessa linha de frente, é muito complicado, você precisa ter muita coragem, sabe? Eu admiro muito todos os profissionais da saúde. Deixo minha imensa gratidão a eles, porque eles precisam sair de casa para salvar as vidas das pessoas, arriscando a sua própria vida, da sua família também, né? Porque se infectar e volta para casa, e aquele risco da família também se infectar, é uma coisa muito complicada. Então, deixo a minha imensa gratidão aos profissionais que estão aí na linha de frente. Everton, boa noite, Everton, tudo bom? Salve pra você. Minha amiga Zildene também já está online assistindo com a sua família. Aline lá de Tefé, gente. Ei, Aline, saudade de você, quanto tempo? Eu nunca pensei que ia ter tanta saudade de ir pra OEA, sabia? Ficar em casa sem ter que estudar e sem conviver com os colegas, né, da faculdade, e os professores também, né? Tem uns professores maravilhosos na universidade. E vamos de mais música, gente? Agora eu vou tocar para vocês uma sequência de choro, gente. Vamos lá. Vamos ver se vai dar certo.
Xodó da Baiana. Em seguida eu toquei a Conversa de Baiana, duas músicas um pouco parecidas, né? Elas têm suas diferenças, mas elas são um pouco parecidas. E a última que eu toquei foi Magoado. Viu? Magoado, um chorinho. Vamos lá. E agora eu vou tocar para vocês uma obra de um compositor brasileiro também, chamado Baden Powell, Retrato Brasileiro. É um choro mais lento, espero que vocês gostem. Música
E aí, pessoal, estão gostando? Vamos ver quem já está online aqui. Obrigado, Fábio. Obrigado, Márcio. Um abraço para o Márcio. Gente, reforçando o pedido. Quem pode ficar em casa, que fique em casa, gente. Vamos se conscientizar, né? Vamos fazer o possível para a gente sair dessa o mais rápido possível. Sei que a situação é muito difícil, mas devemos estar unidos, né? Numa só causa. Um abraço para o meu irmão Samuel Nunes, que está online nos assistindo. Agora eu vou tocar um clássico do Choro. Famoso. Lançado, né? É um choro de Zequinha de Abreu, né? É o arranjo do violonista Isaías Sávio, Tico Tico no Fubá. Vamos lá, se ainda tô com o dedo ainda para tocar isso. Vamos lá. Thank you.
Esse foi o nosso choro sapeca, né? Tipo de choro. Nome engraçado, né? Eles davam nome para os choros, assim, né? Porque tem vários estilos de choro, né? Tem um choro maxixe, né? Que era até na época, quando estava no auge do choro, esse termo maxixe não era um termo muito agradável, não, aos compositores, né? Eles chamavam de tango brasileiro. Tico Tico no Fubá, de Zequinha de Abreu. Valeu, Everton. Obrigado, Gislane, Regina. Vamos seguindo de música. Agora eu vou tocar um compositor. Um compositor que eu sou fã dele. Vamos dizer que eu sou fã dele. É um baita compositor chamado Heitor Villa-Lobos. É um dos principais compositores brasileiros, que deixou um legado muito importante, principalmente para o violão, né? Com seus estudos de violão, ele também era um bom violonista, né? Além de ser violoncelista, maestro. Eu vou tocar um dos choros dele, né? Que ele compôs, que é Choro Número 1. Choro Número 1 de Heitor Villa-Lobos. Thank you.
Esse foi o choro número 1 de Heitor Villa-Lobos. E aí, como é que tá as coisas aí, pessoal? Estão curtindo o repertório? Tá legal? Gente, eu queria lembrar vocês que amanhã teremos a live do Benjamin, gente, Benjamin Preste. Meu amigo violonista Benjamin Preste estará fazendo uma live para vocês, de violão também, tá? Espero que vocês possam prestigiar, né? Nosso amigo Benjamin Prestes. Grilas, cara, quanto tempo! Um abraço para você, Grilas. E agora, gente, nossa live tá chegando ao fim, né? Já são 20 horas. Obrigado, pai. Um abraço pra você. Meu pai tá online. Seu Cláudio. Agora a gente vai de frevo, viu? Eu vou tentar aqui tocar um frevo, viu? Negócio difícil, é rápido. Toca Vou Alfredo, do Ginga. E vou tocar também um frevo de um compositor que eu gosto muito, chamado Egberto Gismonti. Tocar essa música do Egberto, que é um frevo também. É um frevo meio que parecido com um flamenco. É bem legal. Tentar fazer um improviso também. Umas linhas de improviso. Vamos lá. Thank you.
pessoal. Obrigado a todos. Obrigado ao EA, né, por proporcionar, né, nesse momento, que os alunos e os professores estejam empenhados em ajudar, né, com essa live, né, o EA em Casa, Live Music 2020. Mais uma vez lembrando, amanhã é a live do Benjamin. Assistam o Benjamin, gente, também não vou perder. O Benjamin é um excelente violinista. E muito obrigado, gente, por estarem aqui comigo até esse momento. E até a próxima. Quem sabe um dia, né? Mais uma live. Tchau! Vocês querem pedir algum bis aí das músicas que eu toquei? Vou tocar mais uma pra... Eu vou tocar, gente, eu vou tocar uma de um... Vamos lá.